Esta tag foi traduzida pela Manganet. Vamos descobrir se eu sou uma leitora culpada ou não. Pergunta número 1. Já alguma vez ofereceste a alguém um livro que te tenha sido oferecido a ti? Eu não me recordo a 100%, mas penso que sim. Não sei dizer que livro é que foi, mas eu penso que já o fiz. Se fosse, provavelmente seria um livro que eu não gostava, de algum autor que eu não gostava, que não me dizia nada. Ou então foi um livro que eu gostei bastante mas que já não fazia sentido nas minhas estantes, e então ofereci a outra pessoa. Pergunta número 2. Já alguma vez disseste que leste um livro quando na realidade não leste? Por norma a resposta seria não, mas há livros que eu já sei tanta coisa sobre o livro que eu às vezes estou convencida que já li o livro e não o li. Portanto, às vezes a memória não dá para tudo e eu achei que já li o livro e afinal não o li. Pergunta número 3. Já alguma vez pediste um livro emprestado e não devolveste? Eu acho que não. Eu acho que devolvi sempre os livros. Houve um por acaso que eu acho que demorei muito tempo a devolver, mas devolvi sempre. 4. Já leste algo? Já alguma vez leste uma série fora de ordem? Completamente fora de ordem, não, mas já comecei, por exemplo, trilogias pelo segundo livro e só depois, quando vou mais do meio do livro, é que descubro que aquilo é uma trilogia. Já troquei a ordem de livros em séries porque as editoras têm a mania de não escrever nas capas e muitas vezes também no interior não está assim num sítio muito assim mesmo in your face a dizer qual é o número daquele livro e portanto por isso já me aconteceu. Num dos últimos que me aconteceu foi na série da Camilla Lackberg em que eu troquei o quarto com o terceiro ou qualquer coisa assim do género e pronto. Não houve nenhum mal ao mundo, mas era escusado. A única série que eu não comecei pelo início, intencionalmente, foi a série do Joe Nesbo. Comecei pelo terceiro livro, e até o primeiro e o segundo livro não são muito. Não têm grandes pontuações, e os reviews que eu já li também não são assim nada de especial. E por isso mesmo não comecei pelo início. Quinto, já alguma vez spoilaste um livro a alguém? Sim, mas não sem o consentimento da pessoa. Ou seja, só estrago o livro se a pessoa estiver interessada no livro. Ou se for alguém que eu sei que nunca vai ler o livro, mas que eu quero falar sobre o livro. Portanto, há assim essas duas coisas. Por norma, aqui no canal tenho o cuidado de pôr-me assim uns travões para não dizer mais coisas do que aquilo que devo. Pelo menos sem avisar. Pergunta número 6. Já alguma vez dobraste o canto de uma página para marcar onde é que ias? Culpada. Sim, eu faço isso. Só o faço em livros que sejam meus. Ou livros que sejam dos meus pais. Apesar de ser mais raro. Normalmente são livros que são meus, em que eu não tenho nada ao pé de mim para marcar. Por alguma razão eu preciso naquele momento marcar a página e então dobro os cantos. Tem sido uma coisa que eu tenho tentado evitar nos últimos tempos fazer, mas já o fiz. 7. Já alguma vez disseste a alguém que não tens um livro quando na realidade tens? Acho que não, acho que nunca disse isto, pelo menos que me lembro. A não ser que eu tenha dito que não tenho um livro, mas depois afinal tenho, por esquecimento. Pá, a cabeça não dá para tudo, tá? Eu tenho demasiados livros. Já alguma vez disseste a alguém que não leste um livro quando na realidade leste? É outra que eu acho que também não, a não ser que o tenha feito por esquecimento. Parece assim, é a resposta padrão aqui da minha tag, mas é um bocadinho assim. 9. Já alguma vez saltaste um capítulo ou uma secção de um livro? Um capítulo inteiro, não. Secções de livros. Quando eu era mais. Quando eu estava nos meus primórdios de leitura, aconteceu-me saltar páginas sem querer, porque não percebi que as páginas estavam coladas. Ou chegou a acontecer saltar capítulo, saltar capítulos, não, saltar parágrafos sem querer. Por norma não o faço, a não ser que seja um livro em que seja mesmo em que eu quero chegar tipo ao fim da história rapidamente, mas por norma não é coisa que faço. Skim reading, portanto, é uma leitura em que tu não lês praticamente tudo aquilo que lá está. Às vezes faço em alguns livros com alguns parágrafos, mas também não é algo que eu faça muito, a não ser que seja mesmo para parágrafos que tenham, que eu percebo que o parágrafo a seguir tem detalhes assim que não me interessam,
por nada e que não acho, que eu acho que não acrescentam à história, então faço isso. Sem problema nenhum. Décima pergunta. Já alguma vez falaste mal de um livro do que na realidade gostaste? Sim, já o fiz. Posso dar o exemplo de uma opinião que fiz aqui no canal, que foi a opinião do Mistborn. Porque assim, se o livro tem alguma coisa que eu acho que não faz sentido estar no livro, ou se há pequenos detalhes, por exemplo, eu lembro-me também quando li o It, também vou falar uma série de coisas que eu achei que não fazia sentido nenhum para a história, no entanto, eu dei 5 estrelas ao livro. Mas não tenho medo nenhum, nem problema nenhum em dizer eu não gostei desta parte, eu não gostei disto, eu achei que isto podia ser feito de outra maneira, ou não gostei quando o autor fez isto ou aquilo. Não tenho problemas nenhum de dizer e, no entanto, ter gostado da obra, no geral, e haver pequenos detalhes que não gostei. Não tenho problemas nenhum em fazer isso. Acho que até faz sentido a pessoa não ter problemas nenhuns em ser crítica de algo que gosta. Porque assim também não tem problemas em ser crítico quando é algo que não gosta. É algo que começa a ser natural. Foram estas as minhas respostas. Mais uma vez, neste tipo de tags, eu às vezes já não sei quem é que fez, quem é que não fez. Se ainda não fizeram, sintam-se tagados para responder. E até ao próximo vídeo.